E aí pessoal, tudo bem com vocês? Voltamos com mais atualizações da linha 6 laranja do metrô, desta vez pátio Morro Grande, com status de 52,32% de construção. A linha Uni, concessionária operadora da futura linha 6, laranja de metrô em São Paulo, anunciou o início dos trabalhos para a instalação da via permanente, ou seja, os trilhos do pátio Morro Grande, na zona norte da capital. Serão instalados mais de 6.300 metros de via permanente 28 AMVS, aparelho de mudança de via, o que permitirá o acesso às duas vias do túnel da linha. Cada AMV possui comprimento total de 19,8 metros e são instalados com dormentes de concreto para via permanente em lastro. Os dormentes serão instalados a cada 0,65 metros um do outro. Com isso, um trecho de 1 km contará com uma quantidade aproximada de 1.539 componentes instalados. Além dos trilhos para o local onde os trens da linha ficarão estacionados e passar por manutenção, armazenamento e limpeza, já foram instaladas 851 toneladas de estrutura metálica, que comporão a área de manutenção e estacionamento para os 22 trens. No pátio Morro Grande, que corresponde a uma área de 213 mil m ao quadrado, o equivalente a 26 campos de futebol, também vai abrigar o Centro de Controle Operacional, CCO, da concessionária, local de onde será comandada toda a operação desta linha. As vias de pátio Morro Grande foram projetadas para que as movimentações dos trens ocorram sempre de forma segura, tanto durante o recolhimento para suas manutenções programadas e limpeza diária, como para o despacho dos trens para a via operacional por meio do nosso futuro CCO. Os nossos trilhos, AMVS e dormentes de concreto foram projetados e construídos, conforme as normas técnicas nacionais e internacionais, vigentes em nosso setor metroferroviário. Nós aplicamos todas as melhorias, tecnologias e materiais existentes, garantindo a segurança operacional na movimentação dos trens e o aumento da vida útil dos elementos que irão compor a via permanente da linha 6. Com isso, podemos dizer que estamos construindo uma das mais modernas linhas do sistema metroferroviário da cidade de São Paulo, conta Iberê Martelli, engenheiro de manutenção da linha Uni. É isso aí pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos.
Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.